E eu hoje queria falar um bocadinho sobre as vitórias e também as derrotas da nossa vida. O apóstolo Paulo, ele disse, somos mais do que vencedores por aquele que nos amou. Amém? Esta é uma palavra de ânimo para cada um de nós, ser vencedor. Ninguém gosta de perder. No outro dia eu estava ouvindo alguém a dizer que nem a feijões, né? Todos gostam de ganhar. Mas o povo de Deus, na verdade, ainda que tem esta declaração sobre si, somos mais do que vencedores por aquele que nos amou, por vezes acontecem derrotas na nossa vida. E é sobre as derrotas que o povo de Deus enfrenta, por vezes, que eu queria meditar um bocadinho nesta tarde. Como reverter ou o porquê das derrotas das nossas vidas. Amém? Neste livro de Josué, ele é muito... Ele fala-nos na conquista da terra prometida, que o Senhor prometeu a Abraão, a Isaac, a Jacó, depois a Moisés novamente, né? A terra que o Senhor disse que manava leite e mel. Amém? O povo tinha vindo do Egito, o povo esteve em cativeiro durante 430 anos. O Senhor prometeu, vocês vão voltar para a vossa terra, vocês vão conquistar a terra, quer dos vossos antepassados. Claro que quando lá chegaram, depois de 400 anos de estar fora, outros povos vieram e ocuparam a terra de Israel, a terra de Abraão, a terra de Isaac. Né? A terra estava ocupada. Amém? Até eles agora tinham que entrar na terra novamente e conquistar cidade a cidade, metro a metro, quilómetro a quilómetro. E a primeira grande conquista está no capítulo 6 do livro de Josué, foi a grande cidade de Jericó, uma cidade muito grande, uma cidade fortificada. E o Senhor deu-lhes a estratégia para vencerem e conquistarem aquela cidade. Amém? E Jericó, na verdade, quando nós chegamos ao capítulo 7, falando da conquista de Ai, uma outra cidade bem mais pequena, podemos dizer um vilarejo, uma vila, a verdade é que o povo ainda estava, os guerreiros e os soldados ainda estavam, na verdade, com o entusiasmo, porque Deus tinha-lhes dado uma grande vitória em Jericó, e em Jericó somente ficaram escombros, fumaça e cinzas, podemos dizer assim, e tudo isso porquê? Porque Josué indicou, dirigiu o povo a seguir toda a palavra, toda a instrução que o Senhor determinou para a conquista daquela cidade. Humanamente, se nós pensarmos bem, olhando para o capítulo 6, depois os irmãos vejam lá em casa, né, a conquista de Jericó, vemos que parecia um bocadinho estranho aquilo que Deus disse. Deus disse, olha, agora escolhe 7 sacerdotes, né, que levem também 7 trombetas e que possam tocar as trombetas durante 6 dias. À volta da cidade, né? Juntamente o povo, o exército irá atrás e o povo também, e durante esses 6 dias vocês vão rodear a cidade, os sacerdotes vão à frente, vai a arca do Senhor e vão tocando a trombeta, mas o exército e o povo fica em silêncio, o exército e o povo não diz nada, só os sacerdotes tocam a trombeta. E o Senhor disse, ao 7º dia, depois de 6 dias, entrarão no 7º dia, aí a estratégia vai ser diferente. Nesse 7º dia, não vão dar todo o dia à volta da cidade de Jericó, mas vão dar somente 7 voltas, tocando a trombeta. Mas agora, no 7º dia, à 7ª volta, o povo irá gritar, o povo irá aclamar, na verdade, e o muro vai cair abaixo. Assim, coisa estranha, não é? Humanamente. Mas sabe, o povo obedeceu, Josué, na verdade, deu as instruções, os sacerdotes durante 6 dias fizeram aquilo que era para ser feito, o exército ia atrás em procissão, o povo, mas não gritaram. No 7º dia deram só 7 voltas e na última volta o povo gritou
e as muralhas, que eram enormes, bem grossas, na verdade, que diz que dois carros de bois, lado a lado, às vezes, quer dizer, às vezes três carros de bois, conforme o estudioso, né? Mas eram muralhas bem largas, podemos dizer, talvez, da grossura daqui para ali, bem grosso, com cerca de 4, 6 metros de largura. Mas quando eles gritaram e obediência à palavra do Senhor, as muralhas caíram e eles entraram e conquistaram a terra. Amém? Agora, aqui no capítulo 7 do livro de Josué, diz que logo depois, no dia seguinte, ou poucos dias depois, então eles procuraram espiar a terra de Ai e conquistar a terra de Ai. Mas aqui diz a palavra do Senhor que ali, sendo uma população, um povo mais fraco, que o povo de Israel ia tendo uma grande derrota. Pelo menos 36 soldados, diz a palavra do Senhor, foram mortos 36 soldados, né? A palavra, podemos dizer que esta cidade de Ai, o significado da palavra Ai significa um montão de ruínas, né? E na verdade, olhando para Ai, olhando para esta vila, na verdade nós vemos um bocadinho a nossa condição humana também, amém? Irmãos, descreva a nossa vida, porque sem Deus nós nada somos, amém? Nós, sem Deus nós somos fracos, amém? E olhando para... E os espias que foram espiar a terra olharam para lá, olharam para casa, assim, mas que terra fraca, isto é terra não, isto rapidamente nós vamos conquistar. Mas o grande erro, amém? O grande erro foi que o povo não, ou Josué, ou os capitães de Israel, eles não consultaram ao Senhor. Amém. A Bíblia diz também que houve algo gravíssimo que estava a acontecer. Deus estava triste, Deus estava aborrecido de alguma forma com o seu povo. Amém? Porquê? Porque no capítulo 6, verso 19, fala-nos que houve um homem chamado Acã. Porque o Senhor tinha dito, olha, tudo o que estiver em Jericó é para queimar. Somente o ouro, o ferro, o bronze, o ferro e a prata vocês vão trazer, mas será consagrado ao Senhor. Amém? Estas serão as primícias de todas as vossas conquistas na terra prometida, mas o primeiro despojo não é para vocês, não é para os soldados. O primeiro despojo é as primícias, e as primícias pertencem ao Senhor. E Provérbios, capítulo 3, verso 9, entre outros textos, fala-nos muito das primícias. Honra ao Senhor com a tua fazenda e com as primícias de toda a tua renda. Mas a Bíblia diz que houve um homem... Diz aqui no capítulo 7, verso 1, diz que prevaricaram os filhos de Israel nas coisas condenadas. Ele diz que havia no anátema. O que é anátema? É aquilo que Deus proibiu, aquilo que Deus condenou. Amém? Diz que Acã tomou daquilo que Deus disse que não era para o povo, mas era para si, que Deus tinha dito que era consagrado ao Senhor, na verdade toda a riqueza que houvesse de ouro, prata ou ferro naquela cidade, né? Mas diz que ele tirou para si das coisas condenadas ou do anátema, e a ira do Senhor, diz o versículo 1, se acendeu contra todo o povo, contra os filhos de Israel. Amém? Então Deus ficou indignado por causa da desobediência. Deus ficou irado por causa do pecado de Israel, porque afinal tiveram uma grande vitória, mas depois de terem a vitória, terem alcançado a vitória, não cumpriram aquilo que o Senhor mandou fazer.
Amém? Ele disse que as primícias seriam para o Senhor. Entrou no coração deste homem chamado Acã, podemos dizer assim, o pecado da cobiça. E por causa de um, infelizmente, pagou todo o povo. Né? Não pagou mais porque não foi mais povo à batalha. 3 mil foram à batalha. Né? Então diz que este homem, diz o capítulo 7, verso 20 e 21, que este homem da tribo de Judá, chamado Acã, que ele cobiçou uma linda capa babilónica, ouro e prata, e também que ele levou para a sua tenda. Né? Diz assim no verso 20, e respondeu Acã, confessando, né? Porque o Senhor deu instrução a procurar o culpado, e o Senhor foi dirigindo, até que chegaram dentro do acampamento, à tenda deste homem, e depois, diante daquilo que Josué estava afirmando, que o Senhor tinha dirigido, que ele era o culpado, ele confessou a verdade, mas teve que ser forçado, não houve voluntariedade em confessar o seu pecado. Né? Ele só não negou mais porque não pôde. Né? Diante das evidências, era o Senhor a dirigir. Então ele confessou e disse, verdadeiramente, pequei, diz o verso 20, contra o Senhor Deus de Israel, e fiz assim e assim, quando vi entre os despojos uma boa capa babilónica e 200 siclos, cerca de 2,4 kg de prata, e uma barra de ouro de peso 50 siclos, cerca de 600 gramas de ouro. Eu cobicei-os e tomei-os, e eis que estão escondidos baixo da terra, né? No meio da minha tenda, e a prata por baixo. Né? Vejam, na verdade, esta situação, né? A progressão do pecado, né? Na vida de Acã, o pecado da cobiça. Ele viu, ele desejou, ou cobiçou e agiu. Tirou e escondeu para si. Amém? Infelizmente, não é a primeira vez que nós vemos este tipo de pecado. Né? O pecado da cobiça, o pecado da desobediência. Logo lá, quando Deus criou Adão e Eva e colocou no jardim do Éden, nós encontramos. Na verdade, diz que Eva e Adão, claro que sim, viu aquele fruto proibido, né? O fruto da árvore da ciência, do bem e do mal. Eles viram, eles desejaram, né? E o desejo levou à ação. Eles, na verdade, comeram, depois também diz que se esconderam de Deus. Fugiram de Deus, cobriram, na verdade, o seu corpo com folhas de figueira e se esconderam de Deus. Há um outro caso, claro, encontraríamos muitos mais casos na Bíblia, mas outro pecado de cobiça também, o grande rei David, né? Ele um dia decidiu não ir com a tropa, não ir com o exército na batalha. Hoje vou ficar no palácio. Então diz que ele foi na varanda do seu palácio e viu lá ao fundo, numa fonte, num lugar, uma mulher a tomar banho, a se lavar, e viu e cobiçou-a. Amém? Mandou-a chamar e, na verdade, ou seja, tomou para si, teve relacionamento com ela, na verdade, depois tentou, engravidou-a, depois tentou tapar, esconder, mandando o marido vir a casa, dormir com a mulher, ele não quis, depois, como a mulher estava grávida, a barriga ia aumentando, mandou o marido para a frente da batalha para ser morto, e foi morto, Urias, o marido de Betseba, não é? E ele ficou com a mulher para si. Ninguém sabia que ela estava grávida, a não ser ela e o rei David, mas Deus sabia. Ele tentou esconder, ele tentou encobrir, mas o Senhor usou o profeta, como falamos no outro domingo passado, para que ele pudesse confessar o seu pecado, porque aquele que encobre as suas transgressões nunca prosperará, mas aquele que confessa e deixa alcançará misericórdia. E infelizmente, irmãos, vivemos num mundo em que o pecado da cobiça, ainda hoje, ele domina muitas pessoas e temos que vigiar. A Bíblia diz que quem cuida estar em pé,
olhe, não caia. Amém? Vemos no mundo pessoas insatisfeitas, né? Vemos no mundo que as pessoas olham e porque existe uma indústria que conhece, na verdade, a nossa mente, a nossa forma de pensar, através da televisão, da publicidade, tudo isso, eles tentam nos impingir desejo. Olha, coisa tão gira, ai, preciso mesmo de comprar aquilo. É? E às vezes até que, há coisas que são úteis, mas há coisas que depois da pessoa comprar chega à conclusão, ah, afinal isto não era assim tão importante, e acabamos por gastar o dinheiro, e há quem fique com compras a prestações durante esta vida e o resto da vida, e acaba de chegar à conclusão que não era assim tão importante a coisa que comprou. Mas deixamos isso, irmãos, ou numa área ou de outra. Há tentação, há o pecado da cobiça que nós temos de estar atentos. Temos de estar atentos. Infelizmente há pessoas, como diz a palavra do Senhor, e condena o profeta Isaías no capítulo 55, verso 2, porque gastais, né, o dinheiro naquilo que não é pão e o fruto do vosso trabalho naquilo que não pode satisfazer. E isto não é novo. Né? Porque, claro, ter uma casa bonita, ter uma casa bem decorada, ter as coisinhas, tudo bem, mas às vezes as pessoas gastam aquilo que não têm, porque é-nos impingido um desejo de ter alguma coisa que às vezes está até acima das nossas possibilidades, mas que o Senhor nos possa ajudar, amém? O Senhor diz, porque gastais dinheiro aquilo que não é pão e o fruto do vosso trabalho naquilo que não pode satisfazer, ouvi-me atentamente e comei o que é bom, amém? Que nós possamos ouvir o conselho do Senhor e deixar que o Senhor possa guiar a nossa vida, amém? Israel, o exército de Israel não consultou o Senhor em relação à conquista de Ai, desta pequena cidade. Então, os homens decidiram dentro da sua própria mente. Foi uma decisão humana, foi uma estratégia humana, em vez de consultarem ao Senhor e buscarem a direção de Deus. Isto quer dizer para nós, irmãos, que às vezes, nas coisas grandes que aparecem, nas dificuldades grandes que aparecem na nossa vida, nós estamos prontos para buscar a Deus, e às vezes há coisas que nós não as consideramos. Ah, isto não vale a pena estar a orar sobre isto, não vale a pena, isto está de caras que isto é. Só que às vezes é nessas coisas pequenas que a nossa vida fica entalada. Temos que ter atenção, amém? Porque em todo o tempo devemos buscar a direção do Senhor. Amém? Glória a Deus. Amém? Mais à frente, claro que depois desta derrota, depois deste fracasso, eles voltaram fugidos, podemos dizer, para onde eles estavam acampados. E Josué consultou o Senhor. Josué buscou ao Senhor, começou a buscar ao Senhor, perceber o que é que havia de errado, o que é que aconteceu de errado, para que eles agora, na verdade, diante daquele exército tão fraquinho, afinal, parecia fraquinho, mas o exército de Israel era mais fraco do que eles na estratégia que levou para aquele combate. Irmãos, então foi na oração que o Senhor começou a falar e a mostrar, há pecado no meio do povo. Há pecado no meio do povo. E por causa da desobediência, por causa do pecado, na verdade, o povo não está a prosperar como devia prosperar. Amém? Que o Senhor nos possa ajudar. O versículo 3, então, diz... diz assim, foi a estratégia humana. E voltaram a Josué e lhes disseram, não suba o teu povo, suba uns 2 ou 3 mil a ferir e não fatigues ali todo o povo, porque são poucos os inimigos. Infelizmente, sabemos que isto mostrou, de alguma forma, a arrogância humana, pensando, olha, não vale a pena consultar o Senhor. E isto, na verdade, mostra dois pecados grandes, como eu já disse, o orgulho dos militares, pensando que agora já sabiam tudo sem consultar o Senhor, e o pecado do soldado Acã, que
tinha roubado e tinha escondido debaixo da sua tenda aquilo que tinha roubado, que pertencia ao Senhor. Amém? Então o efeito do pecado é que eles saíram derrotados. O efeito do pecado é que eles saíram em fuga, podemos dizer assim, fugiram dos seus inimigos. Diz que o ânimo do povo, diz o versículo 5, o ânimo do povo estava derretido, podemos dizer assim. Diz que era como água. E os homens de Ai feriram deles alguns 36 e seguiram-nos desde a porta de Sebarim e feriram-nos na descida, e o coração do povo estava derretido, se derreteu e se tornou como água. Hein? E isto, na verdade, levou que Josué, diz o versículo 6, e os anciãos de Israel, eles, agora sim, vamos buscar ao Senhor. Então Josué rasgou as suas vestes, o verso 6, e se prostrou em terra, se humilhou diante do Senhor, amém? Perante a arca do Senhor até à tarde, ele e os anciãos de Israel, e deitaram pó sobre as suas cabeças. Então eles agora clamaram ao Senhor, e Deus começou a revelar exatamente o pecado, amém? Diz que é o pecado que faz separação entre nós e o nosso Deus, como diz lá Isaías 59:2. Né? Diz o verso 12, pelo que os filhos de Israel não puderam resistir aos seus inimigos, viraram as costas diante deles, porque Israel se fizera condenado, já não serei convosco, diz o Senhor, se não eliminares do vosso meio a coisa roubada ou o anátema. Então eles tinham que repor aquilo que havia, na verdade, a situação que havia, a transgressão, precisava ser revelada, precisava ser exposta, né? E punida de alguma forma. Amém? E a verdade é que quando nós pecamos, irmãos, quando nós estamos em pecado, Deus não aprova a nossa vida. Deus não abençoa a nossa vida. Amém? Deus remove de nós a sua presença. Né? E o pecado vai-nos destruindo a nós e destrói as pessoas que estão à nossa volta. Diz o verso 15, aquele que for achado com coisa condenada será queimado, ele tudo quanto tiver, porquanto violou a aliança do Senhor e fez loucura, ou fez agravo a Israel. Amém? Então, se continuarmos a ler o verso 25 e o 26, diz que Acã, pois, foi destruído por causa do seu pecado. Disse Josué, por que nos conturbaste? Por que é que provocaste isto? O Senhor hoje te conturbará. E todo Israel o apedrejou, e depois de apedrejá-los, queimou-os, e levantaram sobre eles um montão de pedras que permanecem até o dia de hoje. E assim o Senhor apagou o furor da sua ira, pelo que aquele lugar se chama o Val da Cor até o dia de hoje. Amém? Então o pecado mostra-nos a palavra que é altamente destrutivo. A Bíblia diz que o salário do pecado é a morte. Diz lá em Romanos 6, 23. Né? Morte fala-nos de separação. Morte fala-nos, na verdade, nesta separação de Deus, a separação da mão de Deus, da bênção de Deus, separação, na verdade, do lugar onde Deus está. Amém? O céu, o paraíso, o lugar onde Deus está. O pecado afeta também aqueles que estão ao nosso redor. Aconteceu isso também com Jonas, quando ele desobedeceu ao Senhor, todo o povo que foi naquele navio, passou por aquela grande tempestade. Havia muita mercadoria que foi lançada, de muito valor, foi lançada no mar para aliviar a carga, e mesmo assim não acalmou o mar, não acalmou a tempestade. Estavam em aflição. Mas quando Jonas confessou o pecado, diz que foi lançado no mar e logo ficou calmo o mar. Amém? Irmãos, por causa do pecado de Acã, toda a nação sofreu, podemos dizer assim, eles ficaram tristes, ficaram com medo. Houve 36 mortos, né? E ainda hoje o pecado, podemos dizer assim, ele afeta. Quando ele entra, por exemplo, numa família,
né? Quando entra, na verdade, quando há adultério, quando há infidelidade, muitas vezes há sofrimento. Sofre a mulher ou sofre o marido, sofrem os pais, sofrem os sogros, sofrem os filhos. Há um sofrimento. Quando há alcoolismo, quando há vício da bebida, né? Sofre. Sofre, as famílias sofrem, né? O vício, né? O pecado traz sofrimento não somente à própria pessoa, mas às pessoas que estão à volta. Traz sofrimento, traz tristeza, traz mágoa, traz derrota. Mas o Senhor também diz que aquele que confessar o seu pecado, aquele confessar a sua fraqueza, aquele confessar, na verdade, a sua dificuldade, na verdade, os seus erros, diz que o sangue de Jesus nos purifica de todo o pecado. Então, a verdade é esta, precisamos tratar. Se há pecado, o pecado tem que ser tratado. Amém? Deus hoje não está para nos condenar no sentido de sermos apedrejados, mas Deus hoje está disposto, porque estamos na época da graça, ouvir o nosso arrependimento voluntário. Acã só confessou depois de ser confrontado até à última, porque ele voluntariamente não apareceu para confessar o seu pecado. Por isso sofreu o castigo que sofreu. E Deus não quer que nós possamos sofrer qualquer dano, antes Ele quer que nós possamos confessar o nosso pecado. Aquele que confessa e deixa alcançará misericórdia. Josué, ele na verdade, ele pôde buscar ao Senhor. E Deus trouxe, né? Trouxe a revelação, Deus trouxe a direção. O pecado foi extirpado. Irmãos, e quando nós confessamos o nosso pecado, Deus diz que abre uma nova página na nossa vida. Amém? Diz que lança os nossos pecados para a profundeza do mar, para nunca mais se lembrar deles. Possamos fazê-lo. Amém? E o grande remédio mostra o grande amor de Deus. E já estamos avançando para a frente. Estamos avançando para a frente porque esta história está no Antigo Testamento, mas chegamos ao Novo Testamento e a palavra do Senhor fala-nos da maior oferta pelo nosso pecado, que foi o Filho amado Jesus Cristo, que entregou a sua vida. Amém? Entregou a sua vida por nós. Lá no Jardim do Éden, quando Adão pecou, o Senhor também fez uma vítima. Houve um cordeiro, houve um animal que foi sacrificado para cobrir com as peles a nudez de Adão e Eva. Mas a nossa nudez é uma nudez espiritual que só o sangue de Jesus nos pode purificar. E a verdade é que Jesus Cristo foi à cruz e pagou pelos nossos pecados. Louvado seja o nome do Senhor. Amém? E agora somos filhos de Deus. Amém? Louvado seja o nome do Senhor. Então o Senhor falou para Josué aquilo que eles teriam que falar, aquilo que eles teriam que fazer. E então quando o pecado foi extirpado, quando o pecado foi tratado, o Senhor trouxe, Josué pôde buscar a direção do Senhor para a conquista de Ai. No capítulo 8, Josué fala-nos disso. Amém? E aqui podemos ver quando o pecado ele foi, podemos ver vencido a vitória que o Senhor deu ao seu povo. Na primeira vez que eles foram conquistar a cidade, eles perderam 36 homens de Israel, foram mortos, vieram fugidos. O povo ficou com o seu coração derretido como água, com medo, com aflição. Agora eles voltaram dentro da direção de Deus e o povo de Israel teve uma grande vitória. Se lermos o capítulo 8, Josué, no versículo 1, diz assim, o Senhor, disse o Senhor a Josué, não tenhas medo, não temas, nem te atemorizes, toma contigo toda a gente de guerra, toda a gente, não vão alguns, vão todos, amém? Aleluia. E dispõe-os sobre Ai, olha que entregarei nas tuas mãos o rei de Ai, e o seu povo, e a sua cidade, e a sua terra. Deus deu direção. E no versículo 2, Deus disse o que é que eles tinham que fazer. No versículo 2, Deus dá diretrizes. Diz assim, 8:2, farás a Ai e ao seu rei como fizeste
a Jericó e ao seu rei, somente que para vós outros saqueeis os seus despojos e o seu gado, põe emboscadas à cidade por detrás deles. Então, o que é que eles fizeram? Se nós olharmos para o verso 19, mais à frente, já mais no fim, no verso 19 diz, então eles obedeceram. Então, a emboscada se levantou apressadamente do seu lugar e ao estender ele a mão, vieram à cidade e o tomaram e apressaram-se nela e puseram fogo. Verso 27, e os israelitas saquearam entretanto para si, tomaram para si o gado e os despojos daquela cidade, segundo a palavra do Senhor que ordenara a Josué. Oh, irmãos, veja como o Senhor deu a vitória aos seus filhos. Amém? Aleluia! E Deus quer dar vitória também a cada um de nós, mesmo que nós já tenhamos perdido uma batalha, numa situação. Porque estamos falando de Ai, não foi a primeira, porque a primeira vez que eles foram conquistar, foram na sua sabedoria, foram na sua força. Quando eles regressaram novamente ao mesmo assunto, à mesma causa, não foram mais na sua força nem na sua cabeça, mas foram na força do Senhor e na direção do Senhor. Se tens falhado numa situação, tens entrado em derrota porque não consultaste o Senhor, é bom que nós possamos consultar o Senhor. E se entendemos que é de Deus voltar àquele assunto, voltar, na verdade, a tratar daquela situação, nós possamos ir, mas debaixo da direção da palavra, da direção do Senhor e da unção do Senhor. Amém? Louvado seja o nome do Senhor. Amém? Acã, aquele homem, foi infiel, cobiçou e roubou. Nós sabemos, roubou aquilo que era do Senhor. Porque tudo o que ficaria de Jericó seria as primícias do Senhor. Agora, veja o que faz a pessoa não esperar em Deus. Amém? A segunda cidade, diz a palavra de Deus, que os despojos não eram para o Senhor, mas eram para o povo. Amém? Eram para o povo. O que ele perdeu, não esperar em Deus. Amém? Ele tirou para si aquilo que era do Senhor e acabou por perder ele, a sua vida, os bens e mais ainda a sua própria alma. Mas o povo que esperou no Senhor, não tomou daquilo que não era dele, mas era do Senhor, entregou ao Senhor aquilo que era do Senhor. Amém? Esperou em Deus. E nesta segunda batalha, o Senhor disse que tudo o que eles tinham dentro naquela cidade, os despojos, o gado, tudo, era agora para dividir pelo povo. Amém? Precisamos preservar e ser obedientes à palavra do Senhor, porque o Senhor é fiel à sua palavra para cumprir. O Senhor disse, buscar o reino de Deus e a sua justiça em primeiro lugar, e todas as outras coisas nos serão acrescentadas. David disse, já fui moço, agora sou velho, mas nunca vi o justo nem a sua descendência a mendigar o seu pão. Deus cuida dos seus filhinhos. Amém? Mais ainda, temos, embora que o Senhor dê vitória, não podemos esquecer de ser gratos a Deus. No capítulo 30, do verso 8, vemos que Josué, na verdade, ele agora tem ainda mais gratidão ao Senhor. Diz que Josué, então, edificou um altar ao Senhor, Deus de Israel, no monte Ebal, como Moisés, servo do Senhor, ordenar aos filhos de Israel, segundo o que está escrito no livro da lei de Moisés, a saber, um altar de pedras toscas sobre o qual se não manejara instrumento de ferro sobre ele, ofereceram em holocausto ao Senhor e apresentaram ofertas pacíficas. Depois leu todas as palavras, o verso 34, depois leu todas as palavras da lei, a bênção e a maldição, segundo tudo o que está escrito na lei, e pela palavra nenhuma houve,
de tudo o que Moisés ordenara que Josué não lesse para toda a congregação de Israel e para que as mulheres, os meninos e os estrangeiros que estavam no meio deles. Precisamos de ouvir a palavra do Senhor. Amém? Precisamos continuar. Na verdade, é interessante que o Senhor fala, mas continua a falar. E o Josué, ele escreveu ou foi buscar aquilo que estava escrito e reler de novo, lembrar novamente ao povo a palavra do Senhor. Para quê? Para que, procedendo da forma correta, o povo fosse abençoado. Mas também lendo as consequências de não andar na forma correta diante do Senhor, as consequências negativas, a falta de bênção ou a maldição. Porque a maldição é a falta de bênção de Deus, é a falta da aprovação. E nós só damos lugar podemos chamar assim, à maldição na nossa vida, quando deixamos de ter a mão de Deus sobre a nossa vida. Como é que nós damos lugar, na verdade, de permitir que a mão de Deus saia da nossa vida? É quando nós damos lugar ao inimigo na nossa vida. Por isso é que nós não podemos desviar do Senhor. Por isso nós não devemos, como o Senhor disse para Josué, olha para a minha palavra, não desvie nem para a direita nem para a esquerda, somente procura viver, somente pôr em prática aquilo que eu te digo e serás bem sucedido. Oh, irmãos, como Acã, todos nós certamente, uma vez ou outra, também temos falhado. Mas que haja em nós um verdadeiro e sincero espírito voluntário de confissão do nosso pecado. Diz-se que a bênção e a presença de Deus virá à nossa vida se quando haver alguma coisa que esteja mal, nós podemos confessar e com a ajuda do Senhor reparar, pôr em ordem. Deus está pronto para nos dar uma vitória a cada um de nós. Porque Deus não nos chamou para a derrota, Deus chamou-nos para a vitória. Amém? Vamos ficar em pé e vamos pedir ao Senhor que nos ajude a cada dia olhar mais para a sua palavra. Querido Deus, querido Pai, estamos diante da tua palavra neste dia. Temos vindo à tua casa de oração, Senhor, e temos pedido, Senhor, queremos pedir agora, meu Deus, que o Senhor possa ajudar, Senhor, a nossa vida, ajuda a nossa fraqueza, ajuda aquilo que, Senhor, precisa de uma intervenção tua em cada um de nós, Senhor. Te agradecemos pelas vitórias e pedimos ajuda, Senhor, onde é que temos falhado, Senhor, para que o Senhor possa nos ajudar e reparar, Senhor, aquilo que tem que ser reparado na nossa vida. Oro por todos nós, oro por toda a igreja, que juntos, Senhor, possamos, Senhor, Deus, alcançar as vitórias que o Senhor tem para a sua igreja, que o Senhor tem para a nossa vida, que o Senhor tem para as nossas famílias, Senhor. Ajuda-nos a seguir a tua palavra, ajuda-nos a não olhar para trás, Senhor, e resistir a todas as tentações do inimigo, Senhor. Ajuda-nos a depender mais de ti, Senhor, porque sem ti nada podemos fazer, Pai querido. Pai querido, em nome de Jesus Cristo, nós te pedimos e nós te agradecemos. Amém. Presença, Pai.
pela mensagem, Senhor, vai ser ministrada, Senhor, no nosso coração, Deus. Queremos estar, Senhor, atentos, Jesus, com os olhos, Senhor, com os ouvidos bem abertos, Deus, com o nosso coração, Senhor, bem aberto, Senhor, para que tu possas, Senhor, penetrar, Senhor, com a tua palavra, Jesus, que ela, Senhor, possa permanecer, Senhor, para sempre, Jesus, nos nossos corações, Deus. Te pedimos, Deus, por todos aqueles lá, Senhor, cada da família, Senhor, aqui representada, Jesus, também, Senhor, cada problema, Senhor, cada dificuldade, Senhor, cada angústia, Jesus, tu, Senhor, só a ti, Senhor, podemos recorrer, Jesus, para, Senhor, ter uma vida plena, Senhor, uma vida, Senhor, que vale a pena viver, Jesus, a vida, Senhor, a vida eterna, Senhor, que nos concede, Senhor, em nome de Jesus. Alegrai-vos, rogo-vos, por favor. É como se ele estivesse a dizer: irmãos, por favor, alegrai-vos. Alegrai-vos na esperança que há em Cristo. E eu dizia a Deus: quer viva, quer morra, eu sou tua. E eu vou confiar em ti. Ouço rugir desde o alto, e os céus estão perto aqui. Debaixo dos meus pés treme a terra, e há correntes a cair. Nada nos separa.